que, seus zumbis? Tem uma coisa bem mais terrível. É praticamente um pesadelo que anda entre a gente. Se acalma e me fala o que está acontecendo. Eu sou Babar Kizil e sou vítima de uma terrível maldição. Tenho licantropia. Tenho o quê? Licantropia. Sou um lobisomem. Você já viu os mortos ao seu redor? É tão improvável que outros monstros estejam por aqui também. O vampiro, a múmia, o lobisomem. Talia, a bruxa, disse que posso ser curado se tomar uma poção de alho, acônito e uma pitada de canela. Me ajude a coletar essas coisas e chegar até outra zona segura. Vou te pagar muito bem por isso. Por que você tem que chegar até a outra zona segura? Um dos sobreviventes aqui. Acho que ele é um zumbi. As pessoas também me dizem pra ir embora, porque dizem que eu sou maluco. Amanhã é lua cheia. Não temos muito tempo. Sim, prefiro não demorar com isso.